parabenizar a Camila Prudente, um abraço ao meu amigo Farid, a sua população, dizendo a importância da obra da mobilidade urbana, temos o trem, temos o metrô, e agora teremos a linha 15 do metrô, caminhando para o Oratório, para Sapopemba, para São Mateus, depois chegando até a cidade da gente, um investimento muito importante para melhorar o transporte de alta capacidade, com qualidade, para melhorar a vida da população. Temos também na Vila Prudente, Vila Alpina, um hospital que nós inauguramos, um hospital público, gratuito para a população, e vamos fazer um grande piscinão na Avenida Anhaia Melo, prefeitura nos passando terreno, piscinão, para trabalharmos aí no combate às enchentes. Quero deixar um grande abraço a toda a população de Vila Prudente. Obrigado, e Vila Alpina. E Vila Alpina. Valeu, um abraço.